Olá, pessoas apaixonadas pelo design. Meu nome é Wagner Bandeira, designer, e hoje eu vou ser o anfitrião de vocês nesse nosso quarto episódio da segunda temporada do Design Live Series. O Design Live Series, para quem ainda não conhece, é uma iniciativa do Núcleo Docente Estruturante da Universidade Federal de Goiás, do curso de Design Gráfico da UFG, onde a gente se propõe a fazer um bate-papo com alguns profissionais da área do design e tentar se aproximar um pouquinho durante esse período de isolamento dos nossos alunos e até entre os nossos colegas mesmo, poder ter um momento de conversa um pouco leve, mas também trazendo assuntos pertinentes, relevantes tanto para o design quanto para a nossa condição atual. E hoje a gente vai estar nesse quarto episódio da segunda temporada. Essa segunda temporada a gente trouxe a proposta de convidar mulheres, então uma temporada totalmente feminina. Na primeira temporada a gente fez uma temporada basicamente com os professores do curso, e no episódio de hoje a gente tem a nossa convidada, a nossa querida professora Genilda Alexandria. E a Genilda, ela é coordenadora do curso de design da PUC Goiás, colega nossa, doutoranda em performance culturais pela Faculdade de Ciências Sociais da UFG, mestre em cultura visual, arte e cultura visual pela Faculdade de Artes Visuais da UFG também, e também pela UFG ela possui graduação em design gráfico e possui também ainda uma especialização pelo programa de patrimônio do IFAM Unesco. Ela atua nas áreas de design editorial e corporativo, com produção voltada para a área cultural, além da pesquisa, produção e elaboração de material para ações educativas. Tem experiência na área de arte, com ênfase em design gráfico, e na área de educação, com ênfase em educação patrimonial. É responsável por mais de 50 publicações, entre livros, exposições institucionais e diversos projetos gráficos de várias naturezas. Recebeu o primeiro prêmio no concurso de design para mobiliário urbano da Prefeitura de Goiânia e foi responsável pelo programa de educação patrimonial do Ministério do Turismo sobre o acervo Art Deco de Goiânia. E hoje ela vai estar aqui com a gente para falar sobre design e antropologia, valores humanos traduzidos em experiências tangíveis no design. Seja bem-vinda, professora Genilda Alexandria. Olá, obrigada. A gente Muito feliz agradece de estar aqui. muito por você ter aceitado o nosso convite. É uma honra ter você aqui conosco, coordenadora lá do nosso curso irmão, né, o curso design gráfico lá, o design da PUC, onde eu já fui, também tive, onde eu iniciei minha carreira como docente, e é muito legal ter vocês de lá junto com a gente nesse projeto. Então, a gente se sente próximo, né? Assim, é como se são as chances que a gente tem de rever aquelas conversas que a gente consegue ter a oportunidade dos corredores, né? Então, isso é muito bom. Queria agradecer demais o convite e a disponibilidade, né? De ouvir de todos que estão aí. Já tem muita gente dando um oi e chegando por aí. Bem no mês de julho, assim, né? Numa quarta-feira à tarde, parece um convite meio assim, mas olha, que bom que a gente pode ter essa oportunidade. Pois é, Obrigadão. isso mostra a saudade, né, que a gente está de se ver, de se falar, a galera toda acaba se conectando nesse, como você disse, né, um horário improvável, né, no meio das férias, mas é no meio das férias que a gente está no meio de isolamento, mas mesmo assim o pessoal está aí junto e é bem legal e que eles estejam participando e aproveitando, falando para esse pessoal que está todo acompanhando a gente aí, essa audiência linda. A gente passa aqui uma lista de presença, principalmente para os alunos, né, que querem converter em horas atividades complementares. Então, logo, logo a gente vai passar aqui no nosso chat e aqui na telinha também o endereço para vocês poderem assinar essa lista aí, ó, já está aparecendo, Flávio, rápido no gatilho. E essa lista fica até uns 5 a 10 minutos depois do encerramento da live, e depois a gente
fecha ela. E a gente queria também pedir para vocês curtirem o vídeo, né, aumentando assim o alcance dele, dar um likezinho e também assinarem o canal, quem ainda não assinou, também para a gente poder aumentar o nosso alcance, poder falar com mais pessoas, que é o objetivo da nossa live. E, como eu já disse, né, discutir um pouquinho as atualidades do design, assuntos que normalmente não são, que a gente nem sempre tem oportunidade de discutir em sala de aula. E aí, Genilda, eu conheci você muito curiosamente, né, quando eu já estava na UFG e você foi para a PUC, nós trocamos de lugar, né, e eu conheci muito pouco do seu trabalho, né, a gente se encontra, assim, muito em eventos, né, que tem lá na PUC ou na própria FAV, e achei bem legal quando você trouxe esse tema, né, design e antropologia, e achei, aliás, bastante pesado o título. Eu falei, caramba, é bem forte. Não pesado, pesado parece algo negativo, mas achei bastante forte. E eu queria que você falasse um pouquinho sobre isso. Como é que é essa sua aproximação entre design, antropologia e tentar destrinchar, que se você pudesse destrinchar para a gente um pouquinho, o que, que é essa sua proposta? Como é que você chegou nesse tema tão forte, né, que é falar de valores humanos traduzidos em experiências tangíveis pelo design. Uhum. Então, Wagner, ao mesmo tempo que é forte, é meio sutil e delicado, né? Então, quando eu comecei a pensar, né, na construir a fala, né, após o convite, eu fiquei imaginando o que, que eu vou falar. E, assim, a minha aproximação com essa noção, essa ideia de design junto com a antropologia, ela já vem de um longo tempo, mas não é sempre que a gente dá nome para as coisas, né? A gente vai se envolvendo, vai fazendo, a produção vai se constituindo, mas tem alguns momentos a gente para e a reflexão vai levando a gente a dar alguns nomes, e aí foi meio assim que surgiu a ideia de falar sobre design e antropologia, apesar de que na semana de planejamento do início desse ano, né, de 2020, lá no finalzinho de janeiro, na PUC, eu fiz uma primeira experiência de falar sobre isso, então estava sendo mais louca do que nesse momento, assim, se você já achou um desafio agora, eu falei disso para mais um pouco mais assim, envolvido com as questões formativas da educação, para os professores das escolas de arte e arquitetura, da escola de ciências exatas e da comunicação e para os professores da escola de engenharia. Então, foi um pouco mais audacioso do que está sendo hoje, que a gente está mais, assim, apesar de que o público de uma live a gente espera sempre diverso. Mas eu pensei em levar a fala para um lado mais dentro dos aspectos do design, que eu acabo ficando mais confortável e talvez seja o maior interesse que a gente tenha. Sim, com certeza. Mas, né? Mas, assim, esses meus pezinhos da aproximação com as ciências sociais, com as ciências humanas, já vem de um tempo atrás, né? Quando você falou sobre o meu currículo e tal, você falou de uma formação, foi até a última coisa da parte de formação que você falou, que é a minha especialização em patrimônio, que parece um pouco inusitado, mas eu adoro coisas inusitadas. E aí, assim, eu, depois da minha graduação em design na UFG, o meu TCC, até, na verdade, que inclusive eu dividi a oportunidade de fazer o TCC junto com o professor Cláudio Aleixo, que é nosso companheiro também. Para quem é aluno da PUC e não sabe, lá na UFG, nossos TCCs são sempre em grupo, tá? Não são individuais. Exato. E são assim, continuam assim até hoje. É, né? Então, são experiências bacanas também. E aí, o nosso trabalho de conclusão de curso foi a primeira vez que eu tive o contato com a palavra patrimônio. Na época também, eu trabalhava num escritório de arquitetura que, por uma coisa do destino mesmo, foi o escritório que trabalhou o dossiê
de que era, foi o pedido de tombamento dos bens Art Deco de Goiânia na época, e o escritório organizou, e eu tive já, foi o meu primeiro projeto editorial, eu não tinha me formado ainda, e eu trabalhei na catalogação das imagens e comecei a ter um contato com aquilo e pensar, poxa, mas patrimônio, que significa, né? Então, essa, se eu estou nomeando como antropologia agora, mas eu vou explicar um pouco melhor como que eu chego nisso ao longo da minha fala, mas minhas primeiras aproximações vão no âmbito do patrimônio cultural. E aí, a partir desse TCC, muita coisa veio surgindo, né? As oportunidades de trabalho e as curiosidades que vão motivando a gente a estudar e a desenvolver, né, as coisas. E eu tive essa oportunidade de fazer essa especialização, que hoje ela existe no formato de mestrado, na época era uma especialização profissionalizante. Então, eu trabalhava durante 6 horas na regional do IFAM, né, que é o Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, e, ao mesmo tempo, essa formação profissional tinha o seu viés acadêmico com alguns encontros que eram realizados sempre 4 vezes no ano em uma cidade histórica, ou seja, nós éramos bolsistas da Unesco, um bolsista por estado do Brasil, então nós éramos 27 no total. É a experiência formativa mais interessante que eu tenho na minha vida. Porque quando a gente se reunia, os 27, cada um de um lugar, eram experiências e expectativas tão diversas e plurais, era uma oportunidade bem bacana. E quando a gente se reunia, né, eles mandavam a gente para uma cidade histórica e ficávamos estudando sobre patrimônio durante um tempo. E aí a gente ia desenvolvendo em áreas diversas, né? Por exemplo, eu acabei entrando na área de educação na época, a vaga era para educação. Mas tínhamos arquitetos, arqueólogos, advogados, todos trabalhando esses conhecimentos a respeito do patrimônio para aplicar em suas áreas, né? Então, era uma coisa bastante plural. E com isso, eu acabei me aproximando muito da área cultural ligada ao design. E os caminhos que a gente pode traçar para conseguir, né, alcançar a cultura por meio do design, passam pelas ciências sociais, inclusive a antropologia. E eu acho também que é bem importante lembrar sempre que o próprio design é uma ciência social aplicada, né? Ou pelo menos ele é considerado assim como uma categoria, enfim. Mas eu acho que faz muito sentido isso, né? Essa interdisciplinaridade, e tem algumas pessoas que preferem dizer que é uma transdisciplinaridade, acaba sendo muito válida para essas áreas todas do conhecimento. Então, o design tem muito a contribuir em várias áreas, e essas outras áreas têm muito a contribuir dentro do design. Então, acho que é isso que eu poderia contribuir um pouco na minha fala. A partir desse momento que eu comecei a trabalhar com patrimônio, eu comecei a produzir produtos culturais e olhar para esses produtos e entender, né, como é que eles iam funcionar, o que eles devolvem a uma determinada comunidade, que públicos eles atingem e como eu me transformo ou não no contato e naquela produção. Isso tudo era uma inquietação muito grande que se transformou nas minhas perspectivas de pesquisa até hoje. E aí eu fui delineando a minha produção nesse sentido. Quando eu tive o contato com a educação em si, né? Igual, como você falou, quando eu cheguei na PUC, demorou um pouco para chegar na PUC. Né? Quando eu terminei a especialização em patrimônio, eu passei a cuidar de um projeto que eu desenhei, um projeto, e propus para o IFAM. E o IFAM acatou e desenvolveu. A gente trabalhou com esse projeto basicamente uns 4 anos. E eu passei por quase 30 cidades fazendo oficinas de patrimônio. Não, mas a maioria sim. Em Goiás, se eu não me engano, foram 23 em Goiás.
algumas no Tocantins, fui para Aracaju, fui para o Rio de Janeiro, e alguns... Era assim, era um projeto que as prefeituras faziam uma adesão pelo IPHAN, né? Então, o IPHAN, eles entravam em contato e o projeto chamava-se Portas e Janelas Vão Se Abrir. Era um projeto cujo objetivo, inicialmente, era trabalhar o potencial das cidades que ainda não tinham patrimônio tombado, instituído, e demonstrar aos professores, era um projeto para professores, que isso poderia ser trabalhado nas escolas e que a valorização do patrimônio poderia acontecer a partir dessa autonomia que as pessoas poderiam começar a apresentar. Então, eu desenvolvi um material didático para isso, né? O design, trabalhando muito fortemente com a comunicação, mas eu também fazia as oficinas, então eu ia para as cidades, apresentava a oficina, acabava girando em torno do material construído. Eu desenvolvi o material com eles, os professores, e esse material ficava para ser depois aplicado dos os professores fazerem com os estudantes nas escolas. A gente trabalhava com o ensino fundamental, uma faixa do ensino fundamental específica que trabalha o município e sua sede, que era onde a gente achava um jeito de encaixar as noções patrimoniais. E isso foi uma experiência muito incrível, mas me deixou muito angustiada, porque eu falava com uma média de 60 professores por oficina, sem me ver como uma professora, sabe? Eu ainda não tinha carreira docente, tinha até um certo pesar com isso, assim, meu Deus, que posição é essa? Mas fui viajando, passando por essas cidades e observando toda, tudo o que acontecia e como acontecia, e vendo como o design podia mudar muitas coisas. E aí fui construindo isso. Quando eu efetivamente entrei na universidade, cheguei na PUC, eu comecei também a ter contato com isso sendo passado por mim, né? Uma certa formação acontecendo. Ou seja, todo um canal de experiência sendo transmitido, assim. E eu tive a oportunidade, então, de orientar um TCC, que foi, para mim, um certo marco nesse pensamento da aproximação dessa transdisciplinaridade no design. E aí, Flávio, se você quiser colocar o slide, vai ser a hora. Esse TCC, inclusive o estudante está aqui, eu dei uma cutucada nele, é o João Thiago. Ele produziu um guia híbrido de táticas urbanas, que é esse print que está na tela. E o João Thiago desenvolveu esse guia, que era híbrido, porque tinha uma correspondência digital, uma correspondência impressa, e ele estudou muito a fundo a cidade, seus movimentos, sua cultura, sua quase que o seu suor, sabe? O que, que é que acontece, como é que você vive, como é que você pode se aproximar da cidade, produzir nela, transparecer nela. E isso aí, tô vendo as interações aqui que eu não tô aguentando. Mas então, o trabalho que o João desenvolveu foi muito bacana, foi um trabalho que teve uma consistência, né, muito interessante, inclusive comprovando isso, foi um trabalho selecionado na última Bienal de Design Gráfico, né, teve essa relevância, e explorou exatamente isso, né, o design como uma ferramenta para a construção de uma experiência urbana, que nada mais é que uma experiência antropológica. E o João Thiago escreveu uma coisa nos agradecimentos, nem foi da monografia, foi do próprio volume que ele desenvolveu, do guia, e nesse agradecimento ele escreveu assim, agradeço algumas pessoas, tá, agradeço a Genilda por me ensinar a projetar com o coração. E aí eu olhei aquilo e fiquei pensando, poxa,
Como é que a gente ensina uma pessoa a projetar com o coração? Melhor que isso, como é que você projeta com o coração? Tem jeito isso? Sabe? E se você projeta com o coração, como é que isso acontece? Será que a gente tem um jeito de você saber quando é que você está projetando com o coração, né? Eu fiquei com vontade de estudar sobre isso. Mais que isso, será que eu já aplicava? Será que eu poderia continuar aplicando esse método de projetar com o coração? E o João me apresentou também um estudo sobre design antropologia. Ou design anthropology, enfim, minha pronúncia é péssima. Que eu tenho um pouco de dificuldade de traduzir, porque eu não sei se seria antropologia do design ou design e antropologia, mas é uma área de estudo que já está tendo algumas produções estrangeiras. E aí, o Flávio pode passar o slide, por favor. Então, eu comecei a pensar na minha trajetória e em como eu vinha desenvolvendo isso, agora com essa interface, né, da formação e a correspondência desses estudos de outras pessoas, esses alunos, né? Então, assim, aliás, eu queria falar, acho que é muito importante dizer isso, assim, Wagner me convidou para a fala e eu chego aqui, gente, Caio, isso, deixei para você. Deixei um arsenal de coisas para ele Oi, comer Caio. e agradecer. Foi. Ele ficou tão feliz que tinha doces para ele ficar lá. Ele Tem que veio aqui me comemorar, agradecer. Tá certo. Mas tá bom. Então, eu queria, assim, a gente vem com convite, mas a gente traz muita gente junto, sabe? Então, quando eu tô aqui para falar algumas coisas, eu trago toda essa trajetória, as minhas produções, a minha experiência didática, docente, eu trago muita gente junto comigo, né? Então, assim, o que eu começo a refletir, eu vejo a aproximação e o quanto é bom essa troca que existe. Essa possibilidade de existir, na verdade, né? A troca entre essas nossas ações, né? Então, o Maurício Azeredo, por exemplo, está aqui com a gente também. É uma honra muito grande partilhar com ele da sala de aula, e é um aprendizado constante. E, assim, tantas outras pessoas. Eu queria muito falar da Ana Bandeira, mas vai parecer que é meio, mas não Puxação. é assim. Mas Mas eu não ela está te poderia deixar de assistindo também. falar. Pois é, porque é assim, são parcerias que não ficam só ali. E a chance da gente mostrar também as coisas que a gente faz é uma troca, e vai demonstrando o quanto tem de muita gente nas poucas coisas que a gente vai desenvolvendo. Mas era só um adendo aqui, né? Então, assim, nessas orientações que eu tive com o João Tiago, nessa busca que a gente estava se aproximando de como enxergar a cidade pelo viés do design, nós encontramos esse trabalho do Design Anthropology, e eu trouxe hoje uma definição muito rápida da Dori, que fala que a antropologia do design, aí, assim, é uma tradução minha, tá? É o estudo de como o design traduz valores humanos em experiências tangíveis, e foi exatamente sobre isso que eu quis direcionar, né? Trazer, seria o norte, o cerne da fala. Não só a Dori, mas também um grupo de design thinkers e também alguns outros designers estão estudando e desenvolvendo produções acadêmicas e práticas a respeito dessa, que pode se constituir uma área, né? Talvez do conhecimento, da prática e tal. E essa imagem que está à esquerda, não é da mesma autora, é desse grupo que eu estava falando, né? Que esse Nicolás Nova é que é o cabeça, digamos assim, pelo menos é quem mais escreve sobre e tal. Mas esse é um projeto, esse Rituais Curiosos, que eu acho muito interessante, que dá para ver mais
fortemente essa pegada, né, da observação, das falas da antropologia, da etnografia. Obrigado, Flávio, ficou perfeito. O Nicolás, ele fala sobre... Ele se intitula designer e etnógrafo, e ele vai falar um pouco, por exemplo, sobre como os gestos, né, podem influenciar num pensamento de design, e como o design pode se utilizar dessa observação para produzir, né, seus artefatos. Então, esses rituais curiosos, ele enxerga nada mais do que o uso de objetos tecnológicos como um ritual. E ele vai observando como a gente se comporta utilizando. Ele faz tanto com objetos que já existem, como celular, como tecnologias que ainda não chegaram a acontecer, né? Como você abrir a porta de um carro simplesmente por tocar no vidro, reconhecimento de voz em alguns tipos de mecanismo dentro do carro. Então ele vai colocando as pessoas para interagir dessa forma e vai observando como os gestos acontecem, como as pessoas se comportam, como elas se relacionam e como é que isso vai se constituindo uma escrita densa, né? E como é que isso pode ser utilizado dentro do design. Então, eu acho isso maravilhoso, porque você pode aplicar em diversas questões onde você vai produzir com o design, né? Só que é mais do que aquele olhar que a gente já é meio que tecnicamente treinado para ter. Quando você observa um comportamento, quando você observa uma ergonomia, quando você observa um parâmetro antropométrico, você está agindo como um designer. Mas se você se aproxima da antropologia, todas essas questões, elas tomam, né, um nível um pouco maior, uma amplitude. Ganha como uma se você tivesse... também, né? Não fica uma, exato, coisa tão estática como o corpo, como se o corpo fosse uma coisa estática. Ele está interagindo no mundo, com o contexto, né? Isso, e ele vai refletir hábitos específicos, que às vezes a gente generaliza, né? E a tendência, e falar tendência é meio ruim, né? É uma palavra meio esquisita, mas a gente segue um caminho em que o propósito, em que o pensar local tem tomado uma importância grande, significativa. Então, eu acho que isso ressalta esse entendimento da antropologia e do valor de uma etnografia, por exemplo, muito válidos para o design nesse momento e para os momentos futuros. E aí, quando eu falo, por exemplo, de uma etnografia, eu acho que não vou me adentrar nesses conceitos aqui, porque a gente tem super pouco tempo, mas eu deixo, assim, a curiosidade lançada, né? Assim, se você é designer e ainda não leu um texto etnográfico, não sabe o que é um texto etnográfico, faça essa experiência, né? Então, assim, tem diversos autores que descrevem com um processo característico dessas áreas, modos de vida, né? E esse olhar, ele possibilita tanto, sabe? É como se você começasse até a fazer parte daquilo, né? Então, esse poder descritivo e essa observação criteriosa é algo que seria uma habilidade muito importante para o design, né? E talvez algo que se aproximasse dessa noção de se projetar com o coração. Então, Flávio, pode passar, por favor? Seria uma referência aqui, né, para quem quiser conhecer um pouco mais. E aí agora, daqui para frente, eu separei três projetos meus, né, que eu tive a oportunidade de participar, de desenvolver, que gostaria de mostrar e falar um pouco sobre o pensamento. Mas aí não sei também, Wagner, se tem alguma questão antes da gente entrar aqui. Não sei se eu falei muito rápido dessa primeira parte.
E aí... Não, pode continuar. Eu dei um mute aqui que, de repente, meu telefone começou a tocar. Aqui não tem pamonha, mas tem telefone. Não, tá ótimo. Pode ir. É, só aproveitar, já que a gente deu essa pausa, colocar uma fala do professor Márcio Rocha. É, se eu não me engano, ele fez o mestrado também em algo relacionado a patrimônio cultural, só que lá na PUC. Acho que não tem mais esse programa, não tenho certeza. Né? E ele coloca aqui também que trabalha com esse conceito de Curious Rituals na aula de design de interface no módulo etnográfico observacional. Né? Então, a gente acaba encontrando diálogos, né? É bem interessante isso. Não é? Então, pois é, a gente tem essas particularidades de trabalho, né? Em determinados momentos a gente se vê que a gente está trabalhando com aquilo, né? Há uma convergência, né? Exato. Mesmo que a gente às vezes não esteja pensando nisso, a gente acaba descobrindo que é uma tendência, como você falou, né? Não é legal a palavra tendência, mas é. Não tem jeito. É isso aí. São forças que acabam nos levando para esse mesmo lugar. É isso. Agora, vence. Aí que tá, né, a questão da tendência. Vence quem vê primeiro, né? E aí, né? Vai. Aí, eu não sabia que o Márcio tinha feito o mestrado. Gestão do patrimônio cultural. Sim, eu acho que o programa acabou, tem alguns anos. A Fabíola também fez esse mestrado, também era profissionalizante. Mas ele era um pouco diferente do programa de especialização, e que hoje é o mestrado da UFRJ. Que era um programa mais coordenado pelo próprio IFAM. Então, era meio que como produzir pessoas que pudessem trabalhar com patrimônios ali, já, sabe? Sim. E na sua própria área e tal. Então, eu não tenho certeza. Eu acho muito legal essa sua discussão. Eu lembro que quando a gente foi apresentado, não sei se foi a Ana ou o Flávio que comentou comigo que você tinha essa pesquisa na área de gestão do patrimônio, mesmo o Márcio, e sempre me inquietou um pouco isso, né? Porque me inquietou no sentido bom, de pensar, cara, a pluralidade do design, porque a gente tem uma tendência a pensar design sempre como algo à frente, né? Ah, tá ligado às tecnologias, tá ligado ao futuro, tá ligado à modernidade. E, de repente, vocês estão falando do passado, vocês estão falando de conservação, vocês estão falando de história, vocês estão falando de patrimônio propriamente dito. E ver, encaixar o design, particularmente, né, nossa área de interesse, o design gráfico, nisso ainda abre mais ainda, né, esse horizonte do que a gente pensa ser a atuação do designer. Né? Então, ótimo você falar isso, Wagner, porque, assim, primeiro... Acho que foi meio que assim que eu fui parar em tantas cidades, sabe? Porque falar do patrimônio não é exatamente falar do passado, sabe? Não, assim, a referência é o passado, mas é pensar para o futuro, né? Porque o patrimônio, ele é o que vai ficar. Claro. Então, assim, né? Então, ele é bem o futuro e tal. E aí, de fato, quando a gente olha, é uma conexão inesperada, né? Mas eu acho que talvez, por exemplo, a educação, né, e a comunicação sejam um vetor de conexão entre as áreas, assim. E se a gente for um pouquinho mais para dentro, né? Inclusive, era até uma coisa que eu estava esquecendo de falar e que eu queria falar. Porque eu trouxe, eu me preocupei em não me alongar, e não trazer muitas imagens e coisas assim, mas quando eu trouxe essas referências estrangeiras que estão estudando essas questões nesse momento, não dá para negar que a gente tem desenvolvimentos particulares, e nesse sentido, também no Brasil, e já de tempos atrás. Então, por exemplo, o Aloysio Magalhães, ele foi presidente do IFAM, né? Ele é um designer muito importante para a história do design no Brasil, mas ele teve um movimento pela visão da cultura e para as nossas referências culturais, que foi divisor de águas no Brasil. E
assim como ele, a Lina Bobardi, né? E aí já ampliando e parando de pensar nas caixas de formação, nas áreas específicas e nessa multidisciplinaridade, como o Márcio acabou de colocar no comentário ali e tudo, a Lina Bobardi é arquiteta, mas pensava os projetos com uma preocupação sociocultural, como é que aquela intervenção ia responder em determinadas comunidades, e fazia um trabalho complexo e completo, pensar o design meio universalmente, junto com a arquitetura, sem separá-los, e a Lina fazia projetos que ela ia desde a identidade visual até ao mobiliário, passando pela arquitetura. Então, pensar essas coisas e como é que elas se refletem naquele contexto onde elas são aplicadas, né? Então, a gente tem essas referências no Brasil que são muito importantes, que vão subsidiando esse pensamento, que depois ele vem, tempo em tempo, ele vem sendo ressignificado, reestudado, reaplicado e por aí vai, né? E aí a gente vê que existe uma potencialidade quando você pensa dessa forma e quando você se aproxima dessas questões e tudo. E o Aloysio Magalhães tinha uma analogia bem interessante, que ele falava o seguinte sobre essa questão, essa relação com o passado, né? E ele falava que uma sociedade, ela tem que se voltar para trás para se projetar para frente. Então ele fazia uma analogia com o estilingue. Ele dizia, uma pedra no estilingue, quanto mais você puxa, mais ela vai se projetar, né? Então ele comparava a Avançando. sociedade dessa forma. Quanto mais você se aproxima, como você olha de uma forma positiva, né, reflexiva para o passado, mas você pode se projetar para frente. Então, a gente pensava o patrimônio nessa perspectiva, que é uma perspectiva mais mesmo contemporânea. Ela não é do princípio do trabalho com o patrimônio no Brasil de jeito nenhum mesmo. Então, é isso. A gente vem dessas noções, esses trabalhos assim. E como é que você pode aplicar isso em produtos, né, que vão de fato entrar em contato com as pessoas e tudo mais, é que se torna um desafio. E como é que essas correspondências vão ser capazes de tocar as pessoas, né? Voltando, né, naquela questão de se projetar com o coração, eu acho que quanto mais você se entrega, quanto mais houver uma dedicação e quase que uma empolgação mesmo no que você trabalha, mais aquilo vai ter o potencial de tocar as outras pessoas, né? É uma visão particular minha, mas eu acredito que faça parte um pouco de como vencer esse desafio. Né, de levar essas questões culturais, preocupações sociais do projeto de design para os seus artefatos e para então o seu público e tudo mais, né? O Flávio colocou para a gente na tela um dos primeiros projetos que eu queria falar sobre, que é um projeto editorial. O nome dele é Goiás 2010, é um livro, né? Eu também separei o próprio livro aqui. Tá aqui. Aí, mas tem as páginas que vão passar. O livro tem uma sobrecapa que é de policarbonato, e tem essa coisa de se puxar, que era para já ter uma construção de narrativa no próprio momento, né? De unboxing, mas não chamava assim, não, né? Mas era em 2010. Mas então, o Goiás 2010, ele foi o cartão de visita do estado de Goiás no ano de 2010. Foi uma encomenda do então governador na época, e que eu tive a oportunidade de desenvolver com uma equipe maior, muito importante. E ficou da minha responsabilidade o projeto gráfico, a capa, o miolo, a seleção de imagens e a própria direção de arte e
um pouco da organização, né? Então, pode passar, Flávio, para o próximo slide. Esse livro foi uma encomenda. A encomenda era o seguinte, vamos dizer assim, o briefing, né? O governador precisava de um livro que falasse o que era o estado de Goiás. Então, ele ia viajar, ele ia encontrar pessoas de diversos lugares, e ele tinha que fazer uma propaganda e falar assim, ó, o estado de Goiás é isso daqui. Pode pegar o livro aqui, você vai saber o que é, né? E aí, o desafio estava colocado. E assim, o que eu descrevi foi isso, para um livro diversas vozes... Baita desafio. Pois é, para uma história representatividade, a gente tinha que representar o estado de Goiás numa publicação. E as escolhas que foram tomadas nesse momento, e aí eu selecionei especificamente esse projeto, inclusive para dizer o quanto o designer que trabalha no ramo editorial, que se interessa por essa área, pode e deve entrar em aspectos da edição, entrar em aspectos da organização de como o livro vai se portar, não só fisicamente, mas de como o leitor vai entender aquilo como uma obra, né? Então, eu tive a oportunidade de construir, junto com a equipe do livro, o conteúdo dele. Então, se a gente vai representar o Estado, como é que a gente vai trazer um conteúdo que seja capaz? E com aquela coisa, como é que você não erra nisso, né? Porque você pode pegar e sem, assim, até às vezes sem pretender levar demais para algum um lado específico, e não era de jeito nenhum a intenção. Então, a gente resolveu organizar essa publicação com trechos de pensadores, de artistas, de literatos, de viajantes que passaram pelo estado de Goiás no século XVIII, XVII, XIX, e que deixaram suas impressões. Então, esse volume de coisas foi produzindo esse produto em si, né? A gente trouxe diversas vozes para falar sobre Goiás, vozes históricas, que não era a nossa voz especificamente, mas que estava representando essa vontade de mostrar o Estado. E aí a organização, que é o que eu coloquei aqui do ladinho, o sumário, ficou ordenado para acomodar isso, né? Então, por exemplo, a gente dividiu em três partes, que seria o homem, a morada e o trabalho. Isso foi a forma que a gente encontrou de materializar a representatividade do goiano. Pelas suas expressões culturais, sua origem, que poderiam estar ligadas à questão do homem. Hoje eu já farei um pouco diferente, porque o homem aí ficou, não é? Mas enfim. Né? Eu ia falar, mas então, deixa que ela fala. O que a gente não faz, não quer rever e refazer, né? Mas tudo bem. Sim, é filho do seu tempo. A gente, assim, eu penso assim, eu levo muito tempo para cair a ficha de umas coisas, assim, mas é isso aí. Mas vai, às vezes com o tempo. A questão da morada, a gente pôde trazer a questão da natureza, a característica do Estado, a configuração do espaço urbano, né? A forma de construir e tudo mais, que vai falando muito da gente, de quem nós somos. E o trabalho todo, o que, de fato, talvez, né, o governador quisesse vender, a indústria, o comércio, os serviços, mas isso de uma forma que, digamos, dignifica o homem, sua morada, né? Então, a gente trouxe esses aspectos que inicialmente teriam um tom mercadológico, publicitário, de alguma forma, para um aspecto valorizador de uma cultura riquíssima, né?
Então, assim, foi um caminho construído muito com inspiração nesses conceitos da antropologia, da sociologia, da própria história. E, por exemplo, né, eu falei um pouquinho atrás da Lina Bobage, do Aloysio Magalhães, mas o Gilberto Freire foi um antropólogo também muito influente na obra do Lúcio Costa. Então, a gente vê que essas pessoas que são tão importantes referências para o nosso trabalho atemporal, porque né, nem tem um tempo específico para ser uma referência assim, vieram influenciando grandes obras e como isso faz, de fato, a diferença e a representatividade no que se é produzido. Né? Então, muito do que o Gilberto Freire, por exemplo, também fala veio como influência, né, no pensamento da organização aqui do trabalho e tal. E aí, passando um pouco os slides, a gente vai ver algumas páginas, selecionei bem pouquinho, que dá para notar, então, um pouco como é que isso foi sendo constituído. Eu tirei uns prints da própria montagem, né? Mas, então, se a gente utilizou mapas antigos, escrituras antigas e, ao mesmo tempo, trazendo textos um pouco atuais e mesclando isso. Foi um livro que foi escrito em 3 idiomas também, né? Que é um desafio para o projeto. Flávio, pode passar, que acho que vai ser um pouco mais rápido nesse sentido. E aí algumas aberturas, né? Então, eu sempre conectando uma ótica contemporânea com as fotografias e a representatividade dos documentos, transferindo essa narrativa histórica e mesclando ela, porque não é uma coisa que deve ser separada, né? Ela deve ser vista como uma continuidade, como um pertencimento nosso. Pode passar, Flávio. Aqui também, aquela anterior era uma abertura de capítulo, aqui uma abertura de subcapítulo, né? Então, no capítulo O Homem, tem uma parte que é dos sons. Então, partituras antigas e aqui um detalhe de uma apresentação da banda, dos bombeiros, atual. E assim foi se formando um pouco e falando um pouco sobre essa produção em diversas áreas, né? Pode passar mais um. Eu gosto muito dessa página, porque é uma foto atual, do lado direito, e do lado esquerdo uma gravura do século XVIII. E parece que você olhou para o lado de cá e desenhou de cá, né? E você tem aí centenas de anos. Você tem centenas de anos de diferença. Então, nesse sentido, essa conexão da produção de diversas mãos, diversas pessoas, foi construindo uma narrativa que se projetou em uma representatividade, né, para tentar traduzir e vender mesmo também, que não pode ficar desassociado à ideia de que o estado de Goiás seria algo interessante, importante. Seria um produto, né? Exato. É um bom produto. É isso, então esse foi um projeto que selecionei para mostrar, mesmo que rapidamente, né? Lindo projeto, lindo. Fiquei agora morrendo de vontade de tê-lo em mãos, né? Óbvio. E aí até pegando um pouquinho daquele que você falou dos rituais, dos gestos rituais, né? Lembrando aqui do valor do impresso, né? Que contém intenção de vários gestos, né? Você paginar, você pegar, ainda mais um livro desse tamanho, com certeza o impacto dessas imagens do objeto impresso é outra coisa. Dá água na boca. Para aumentar, a guarda é a água, vai. Meu Deus. Então. Selecionar essas fotos também foi uma super aventura, porque era um acervo monstruoso de diversos fotógrafos. Uhum. E, né? E aí, assim, e eu acho legal. São recortes muito difíceis de fazer, né? Porque quando você fala de cultura, eu lembro que pouco depois que eu mudei para Goiânia,
havia um projeto, acho que do Sebrae, para trabalhar a cultura goiana, e eu via recortes tão estereotipados, e eu ficava, meu Deus do céu, eu cheguei há pouco tempo e já percebi que não é só isso. Mas eu sei que é muito difícil, porque não dá para pegar tudo, né? Vocês têm que fazer recorte, né? E ficou lindo o trabalho, bem legal. Isso, e a gente vai se desdobrando, né? Mas eu acho legal mostrar que o trabalho do designer é mais do que estético e produtor gráfico. Né? Não, é essencial isso que você fala, de que é quase que meio óbvio, né? Você não tem como diagramar aquilo que você não lê, né? Então, você tem que estar por dentro daquilo que você está produzindo, e acho que isso conecta com a sua proposta de projetar com o coração, né? É difícil você chegar nessas páginas, nessa estrutura, sem ter esse envolvimento com o projeto, né? Muito legal. Flávio, vamos para o próximo. Vamos que a hora já... Então, esse projeto do livro eu mostrei de 2010, né? Goiás 2010, ele foi um marco, marcou o ano e tal. Já foram produzidos outros livros desses, mas eu só tive a oportunidade de participar dessa versão. Já tinha sido feito antes e foi feito um depois. E eu queria mostrar também esse outro projeto que eu participei, que foi a celebração de um marco de 30 anos da consultora Biapó. A consultora Biapó, ela, e esse é um projeto do finalzinho de 2019. A consultora Biapó, ela é especializada em restauro e é uma empresa de renome, né? Ela é precursora no Brasil em restauro em várias categorias e já tem 30 anos de trabalho e obras realizadas em todas as regiões do país. A obra de restauro, ela tem uma especificidade muito grande e eles se tornaram uma referência muito importante. E no ano passado, eles celebraram os 30 anos e me chamaram e eu prestei, né, um serviço, eu desenvolvi a marca, o selo de 30, comemorativo de 30 anos, mas eu também fiz uma consultoria, que foi uma experiência muito legal, de como celebrar esses 30 anos, o que seria feito e tudo mais. E ao fazer esse trabalho, eu desenvolvi uma série de ferramentas que são particulares do design, trabalhando com uma equipe interdisciplinar e aplicando isso em conjunto com eles, para que essa comemoração tivesse um resultado que fosse, de fato, pertencente àquelas pessoas que trabalham na empresa e que fosse significativo mesmo a comemorar 30 anos, né? Como algo que você chega naquilo e tem um grande orgulho, né? E tudo mais. Eles fizeram, um pouco antes, né, de começar a própria efetividade da divulgação dos 30 anos, eles fizeram um concurso com os trabalhadores das obras de restauro. Eram, não sei, acho que mais mais de 20 obras no Brasil, assim, espalhadas. E eles fizeram um concurso de desenho para o selo de 30 anos com os trabalhadores da obra. Então, marceneiro, serralheiro, pedreiro mesmo, né, os restauradores de diversas ordens, os... falei serralheiro, carpinteiro, né? Esse pessoal da obra fizeram vários desenhos. Eu acabei ficou pequeno aqui, mas mesmo que eu acho que aumentar não vai dar. Mas assim, foi feito um concurso desses desenhos e um dos desenhos foi se tornou vencedor, esse aí do cantinho. Até que ficou legal, obrigada, Flávio, de ver. Então, o que acontece? A gente tem ali, né? É uma mão restaurando e Biapó 30 anos, não sei o quê. E quando a Biapó se deparou com o resultado desse concurso e chegou com essa proposta para a gente desenvolver a marca, né? Eles chegaram assim, agora, né? Esse aqui venceu, mas como é que isso aqui vira um selo? Nossa. E aí, na hora que eu vi aquilo,
Porque eu já tinha feito outros trabalhos para a Biapó, e com essa coisa toda do envolvimento com o patrimônio, eu tinha na minha memória essa foto ao lado, que é muito próxima do Sim, próprio verdade. desenho. Né? Essa foto ao lado é uma foto, um detalhe de um restauro dos painéis da Igreja da Pampulha, em Belo Horizonte. Uhum. E aí, né, eu liguei na hora e pensei, nossa, mas parece muito e tudo, né? E eu pensei, poxa, e agora? Como é que a gente vai transformar isso? E aí a conexão do desenho com o próprio restauro, eu acredito até que talvez essa pessoa tenha visto essa foto, não sei, eu talvez tenha uma grande coincidência, mas o que foi muito forte aqui é a presença da mão, a mão que faz, a mão que restaura, que está ali trabalhando, né? E aí eu tentei manter essa mão no projeto, como um significado importante para o selo. E aí, Flávio, pode voltar, por favor, e pode até passar para a próxima já. E aqui, né, tem o selo e, como eu disse, depois desse desenvolvimento de marca, eles me contrataram para trabalhar esse contexto da comemoração e nós fizemos diversas reuniões com práticas de design thinking e chegamos numa resolução de produção de alguns produtos, foram vários produtos, não me engano, se eu não me engano agora, não lembro se foram 8 ou 9 produtos no total, produtos comemorativos. E até alguns mais complexos que eu não trouxe, porque não daria tempo de falar sobre eles, mas tem um que me toca demais, e que foi uma das partes mais marcantes dessa comemoração. A Biapó sempre faz camisetas para as obras. Quando eles estão restaurando um lugar, em geral tem essas produções de camisetas específicas, porque sempre vai, quase sempre tem um desenho muito bonito da arquitetura ali sendo restaurado e aquilo vira uma camiseta, vira esse produto. Então a camiseta para a Biapó já era um produto clássico. E deixar ela de fora dos 30 anos ia ser uma coisa que não claro. Caberia. Só que essa camiseta foi muito especial. Aí eu tenho ela aqui também. A minha tá branca. Aqui abriu a mão, né? A mão do selo aqui. E o painel representativo lá daquele painel do. Aqui atrás tem o selo. Nem tirei o. Aqui, mas o aquele painel não é o preço, não. Não, nem é o preço. Mas então, lá da Igreja da Pampulha, esse painel já se tornou branco, né? Ele se tornou um painel aberto para a pessoa poder pensar nele. Ele vem daquela referência, mas a pessoa poderia pensar nele de forma mais ampla. E a gente pensou assim, ok, a pessoa vai ganhar essa camiseta e aquilo vai se tornar um marco. Mas como é que isso vai de fato significar algo, né? E aí nós pensamos, então, de transformar o evento de se receber a camiseta num momento de interação, de conversa entre as pessoas e que as pessoas pudessem customizar essas camisetas. E aí, entendam, isso foi um produto de uma série de processos de pensamento de design. Não é a escolha, sabe? De, vou customizar a camiseta. É todo um pensamento complexo que leva a isso e que é coordenado pelo design. E aí, a gente fez uma série de... A gente fez uma oficina, na verdade, para essa customização com o pessoal do escritório. E essa oficina, depois eles acabaram gravando os vídeos dessa introdução, de se pensar e dessa importância de você trabalhar a sua própria camiseta e como é que você faz isso e o que isso pode significar. E esses vídeos foram para essas dezenas de obras e nas obras as pessoas iam customizando as camisetas e vendo ali a sua conexão com a empresa, mas mais do que isso, a sua conexão com esse trabalho que é realizado, que é o trabalho do restauro, o que, que isso significa para a nossa cultura, o que, que isso significa para aquela sociedade local onde aquela obra está instalada, e como é importante o trabalho que aquela pessoa está realizando. Então, eu até... É difícil para mim falar
quanto significou que eu me emociono, uma simples camiseta se tornou um produto tão significativo. Flávio, passa mais um. Então, aqui a gente tem, né, essa de cima é da primeira oficina, depois isso se tornou vídeos e foi, então, aí nas obras as pessoas iam produzindo as suas próprias camisetas, pode ter sido pessoal, Flávio. E aí, eles usaram esse momento e foi, assim, uma troca e, nossa, sabe, aquela mão que tá ali não é mais essa. Apareceu mão. Apareceu outra, né? Apareceu outra nessa camiseta. Pode ir pro próximo slide, que tem mais um. Essa mão, ela não é a minha mão mais, sabe? Sim. Ela é a mão dele que tá fazendo, dele que tá lá na obra, trabalhando, desenvolvendo, que tá tendo, sabe, que tá doando, né, e tendo toda essa ligação e tudo. Então, assim, essa ação permitiu essa interconexão, sabe? Essa coisa de pele mesmo, de você estar dentro de uma produção e não apenas recebê-la, né? Então, acho que isso, para o designer, né, é algo que em determinados momentos a gente não controla, né, mas que nesse caso tiveram resultados eles foram tão significativos para a própria empresa, né, que fez até com que algumas questões fossem vistas mais de perto. Então, isso vai tendo tanta repercussão, né, a partir de um desenvolvimento que se inicia ali dentro de um projeto de design. Nossa, lindo, Genilda. E eu vou parar de falar, porque... eu estou vendo aqui as reações, todo mundo, parece que rolou uma emoção coletiva aqui. Foi lindo esse trabalho. Parabéns, show de bola. A gente vai começar a conduzir para o encerramento, né? A gente já bateu o nosso horário, e daqui a pouco o pessoal começa a esvaziar o plenário. Mas eu queria te agradecer de novo por essa sua apresentação, por essa sua fala, especialmente, aliás, todo o projeto, mas esse último mexeu, você fechou bem com chave de ouro, deixou o melhor para o final, que lindo isso. Parabéns pelo seu trabalho. De fato, eu vou ter que concordar com o João Thiago, né, que você realmente sabe fazer design com o coração. Né? Isso é realmente... Acho que talvez seja uma nova cadeira que você possa inaugurar, ao invés de design think, design hearting. Né? Ou design feeling, algo assim. Né? Talvez estejamos precisando um pouco menos de thinking, um pouco mais de feeling. Né? Talvez. Muito bonito. Vou deixar, então, só para você fazer um fechamento, uma última fala, para a gente poder encerrar. Se quiser dar um alô para o pessoal, um recadinho de quarentena. Tá bom. Então, eu, de novo, agradeço, né? Não tem como não agradecer, assim, todo mundo que esteve aqui com a gente. E, de novo, o convite. E, assim, queria dizer para todos, a gente está muito entre colegas também, mas queria dizer para todos que estão aí do outro lado o quanto seus professores se esforçam para levar esses trabalhos de qualidade para esses processos de formação de vocês. Não ignorem isso. Porque o que o Wagner está fazendo por aqui nesse momento, o Flávio está por detrás das câmeras, digamos assim, isso tudo é muito do coração, né? E é uma vontade muito grande de contribuir e mudar perspectivas de vida de muitas pessoas. E acredito que isso não deve ser desconsiderado, sabe? E
Nem vou dizer que precisa ser valorizado e tudo, mas não desconsidera. Né? Que é um trabalho bem extenso, difícil, que exige que a gente se afaste de outras coisas, né? São momentos que poderiam estar acontecendo outras coisas, dedicando-se a outros momentos, outras questões e tudo. Então, essas iniciativas podem parecer simples, né? Uma live, uma série de lives, mas não são, são muito significativas e são resultado de um esforço, de um trabalho, de uma dedicação muito grande e de um amor muito grande, né? Um desprendimento de várias pessoas. E isso acho que toca. E eu acho também que faz efeito, sabe? Espero que a gente tenha mais oportunidades e sempre vai ser muito bom. Ah, obrigado, Genilda. A intenção é realmente essa, né? A gente poder ter esses momentos também de aproximação, que o que a epidemia afasta, a tecnologia aproxima, né? A gente poder conversar um pouco. E é muito legal saber também, e que as pessoas saibam, né, dessa nossa aproximação que a FAV tem com a PUC, não só pelas nossas histórias, mas também pelo que a gente tem de projeto, tem de interações, e que a gente possa futuramente ainda criar novos projetos, né, mais em conjunto, que a gente possa ainda ter mais novas integrações, que é a nossa intenção. Mais uma vez, quero te agradecer por ter aceito esse convite no meio das suas férias, né, o que mostra, de novo, essa dedicação, esse amor que a gente tem pelo design. Quero agradecer a nossa audiência, né, alguns alunos, ex-alunos, colegas muito queridos, que não são ex-colegas, né, continuam sendo colegas para sempre, né, o professor Maurício, Adriana Mendonça, que, aliás, eu quero fazer um destaque, ela estará com a gente na semana que vem, olha o Caio aí, para o encerramento. A Adriana vai estar com a gente na semana que vem, no último episódio dessa segunda temporada, conversando um pouquinho sobre o seu trabalho como ilustradora. Agradecer, então, a todo mundo que assistiu e convidá-los a estar conosco nesse mesmo horário, na quarta-feira, às 16 horas, com a nossa colega Adriana Mendonça, que também está nessa ponte, né? Saiu da PUC agora está com a gente lá na FAV, demos uma roubada nela, mas vai falar dos seus trabalhos lindos que ela desenvolve durante toda essa trajetória. Não esqueçam de assinar a lista de presença, o pessoal que está querendo seu certificadozinho. Obrigado mais uma vez, boa semana para todos e todas, e a gente se vê na semana que vem.